Bom, olá pessoal, bem-vindo. Eu sou Dan Robson, já sabe, já deixa aquele like no vídeo, se inscreve no canal. E hoje eu vou dar uma olhadinha aqui, né, que está disponível aí em Duvire, né? Vão ter armas em Carnon e também alguns Warframes. Vamos primeiro deixar aqui no normalzinho. Vou deixar uma olhada na rotação aqui que temos disponível aqui, ó, para nossa alegria. Lembrando, faz a jornadinha de Duvire e você vai ter acesso ao circuito. Aqui você farma os Warframes com mais facilidade, podemos dizer o seguinte, beleza? Cala a boca, Ordis. Bom, temos aqui disponível Hidroide, Mirage e Limbo. Limbo, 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 rapaz. Hidroide. Bom, o que é mais útil aqui, vamos ver. Ó, você monta aqui uma missãozinha de defesa, Miragezinha Nuke. Os dois são bons pra defesa, gente. Hidroide pra farmar, caraca. Os três dá pra fazer defesa, tá? Esse aqui eu usaria mais pra farm. Miragezinha, mais um, montar uma nukezinha. E aqui, pra escavação também seria ótimo. Só que é o seguinte, gente, presta atenção: usa o limbo com moderação. Faz ele pequenininho, sabe assim? Pouco alcance, muita duração. Deixa uma corzinha mais escura. A gente agradece, tá? Porque esqueci, tipo, pra trollar. Não é fácil não. Vamos dar uma olhadinha aqui. Então, como tá o farm, se mudou alguma coisa, né? Com relação ao Hidroide, Mirage. Mirage é jornada, tá, gente? Mirage é jornada. Vamos lá. Primeiro, vou mostrar a miragezinha. Eu fosse pegar aqui, eu pegaria a miragem, que vai ser mais útil, tá? Cadê a miragem? Só pra tirar dúvida, miragezinha. É a jornada, né? Ó, a miragem. Show, aquisição. O BP dele você pega no market, tá? No mercado da nave, você pega lá. E o farm dela, cara, vai ser jornada, tá? Aquisição. É. Ah, tá. Mais fácil você pegar lá, aqui mesmo, viu? Limbo. Nosso limbo, deixa eu lembrar se limbo é jornada? É jornadinha também, né? Teorema do limbo, jornada também. Aquisição lá no marketing, tá vendo? Teorema do limbo lá. E o hidroide? Hidroide, deixa eu lembrar o hidroide. Faz tempo que eu não pego, hein? Montar uma bidinha do hidroide, faz tempo que eu jogo com o hidroide, mesmo depois do rework deles. Hidroide. Deixa eu ver aqui. Você vai pegar. Rapaz. Ah, não, é fácil, é fácil. Assassinato. Tá, assassinato no terra. Ele é mais de boa. Então teríamos um limbo e a miragem para farmar, tá? O hidroide vai se matar, assassinato na terra. Ó, o mais útil aqui, que você vai jogar bastante, vai ser a miragem, tá? E se você não tiver, faz outro para colocar no helmet. E o limbo aqui, tá? Então vamos lá, miragezinha, vou escolher ela aqui. Então vamos ver se tem algum total eclipse. Ah, não tem. Tem um modzinho dela que transforma as minas, os coletáveis, né? Com material explosivo. Fica legal, mas não veio. Não veio. Bom, o que você vai fazer? Faz a missãozinha aqui, farma. Dá uma hora e meia mais ou menos, tá? Faz um farmzinho aqui bonito. E você pega as partes dela. Vai ser mais interessante jogar com miragem. Você não vai trollar com o pessoal do. Né? Pelos de aço também pode fazer? Ah, se você já vinha. Ah, tá. Oh, que bonito. É, rapaz. Que eu tinha que vir aqui e trocar, né? No normal e no aço. Agora no mesmo lugar. Vamos lá. Que tal a disposição aqui para nossa alegria aqui? Se vier, cara. Eu não tinha feito carão dela? Sibiar, Sibiar. Sibiar tem carão. Eu fiz essa ela. Tá aqui, ó. Carão. Não, tô pensando em alguma coisa aqui com relação. Tá, vamos lá. Se eu vou escolher aqui, cara. Cara, as duas são ótimas, hein? Eu pegaria, cara. Ux, aqui é o Stalker, né? Se fosse escolher, cara, eu pegaria essas duas aqui. Porque dá pra fazer uma missãozinha com uma Cora Nuke com esse modzinho que é top. Tá? Então aproveita aqui, ó. Pega essas duas aqui, tá? Depois você vai pegar o restante. Pegou as Encarnon? Você, depois que pegou tudo em canon, vai começar a ter acesso a mais rivens. Beleza? Ih, cachorro tá gastando ali. Então, já tenho instalado aqui. Tem instalado, tem instalado, tem instalado. Então, no caso, vou pegar aqui rivens de rifle e de pistola. Escolheu dois, tá, gente? Não tem como voltar atrás. A confirma, já era. Show? Três rivens. Temos aqui uns. 21 desse. Só tem uns 6, hein? Tem alguns arcanos que é preciso fazer para pegar aqui. E aqui também tem 8 só. É, só que demora aqui, rapaz, 5, 6 horas pra fazer essa missãozinha.
tá? Aproveita também, gente, dá uma olhadinha aqui embaixo na sua nave. Quais são? Eu mostrei no vídeo anterior, tá? Se você quiser ficar brincando um pouquinho, toda semana você vai ter aqui 3 warframes que você pode buffar. Você vem aqui, ó, e vai ter o fortalecimento. O item é o Dream, cara, chance crítica em armas brancas. Tem nossa Yareli, mais vida, e nosso Oberon. Ah, nem força, mas tá bom. Se fosse escolher aqui, eu brinco com a Yareli aqui. Falou, gente? Deixa eu ver aqui no vídeo. Ah, mais uma vez, obrigado por ter o finalzinho do vídeo aqui. E só se colar nossas livezinhas a partir de 18 horas. Então, se você entrar agora, eu tô em live. Tá? Agora tô na livezinha aí. Tem Discord, dá pra jogar junto, tem sorteio, todos os dias tem sorteio. Dá pra tirar dúvida. Estamos farmando aias, farmando aí a besta do ventre lá, na jornadinha. Então, cola aí, troca ideia com a gente e deixa o like no vídeo. Até mais, valeu. Bom farm aí. Então, eu aconselho você pegar ali a miragezinha, que é show de bola pra jogar. Falou? Deixa o like no vídeo. Até mais, valeu, tchau.